Salve, salve, rapaziada, mais um videozão. Tamo aqui com a bike nova que nós montou, tamo aqui na bisquetaria. Tá aí meu patrão aí na assistência técnica aí. É isso aí. Fala aí, meu patrão, da minha artimanha aí, eu quero colocar o apoio ali, ó. Tá curto o eixo, né? Tá curto o eixo aqui, rapaziada, só se liga, ó. Como colocou mega range, ó, então espaço não tem, mano, nem desse lado e nem nesse aqui. Ah, mas tá com a porquinha. Caso se eu colocar aqui o apoio, vai ficar muito na ponta. Aí tem um risco de, na hora que tá no grau, cair. Então, nós vai estar fazendo o que hoje aí, meu patrão? Vamos ver, né, se dá certo, né, se dá pra... Nós vai estar pegando um eixo, né? Um eixo novo, né? Vamos estar colocando os apoios assim. E você vai fazer o trampinho da conta porca aqui, né? Conta porca. Será que dá certo? É, vamos ver, né? Se der certo, é bom, né? Aqui só não faz só chover, né? O resto... É, e sol também, né? Também. E dinheiro também não faz? Também. Vamos ver lá. Vamos ver lá se vai dar certo. Mas tá querendo prender aqui, rapaziada. Vamos jogar uma 17 fininha e prender aqui, ó. Tem espaço aí? Espaço? E aí? É, vai ter que deixar ela bem na pontinha aqui, ó. Certo. Aí vai ter que colocar uma arruela, né, ou não? É que não pode puxar muito, ó, porque senão ele pega aqui no último dente, quando você passar, vai dar ruim. Dá ruim. Joga mais um pouquinho. A corrente já vai bater aí, né? Então. Vamos ter que fazer um esqueminha bom aqui, hein? Vai ter que bolar um trampo da hora, né? Vamos ver, vamos fazer o esqueminha aqui. Vai ele pensando se vai dar bom. Dá um salve aí, gordinho. Eu sei que você quer aparecer no vídeo, ó. Dá um salve, pô. É não, Vera? É, tá vendo? Quem quer aparecer, aparece, né? É. O Lucas também quer aparecer, ó. O Lucas tá ali, ó. O Lucas e o PO dele, ó. Tá triste. Tá triste. É, rapaziada, como vai ficar, ó. Porquinha 17, ó. Vira tá calculando o espaçamento, ó. Aí não precisa nem de ruela. Aí nós coloca a outra aqui, ó, pra dar contra a porta, né? Sim. Querendo ou não, a 17 era maior, né? É. Ia, foi feito pra ir, ó. Certo. Dá uma contra a porta nas duas aqui. Aí trava. Aí você deixa o que aí você quiser. Eu acho que tem que ser num espaço bom, né? Mais ou menos aqui, ó, pra poder pegar o eixo bastante, né? Também. É isso aí, ó. Certo? Vamos marcar. Certo. Vamos marcar, né? Com aquela serrinha que eu comprei. Serrinha especial. Especial. E aí, será que vai dar bom? Vai. Ó, os caras fazendo barulho mais justo, bem na hora que eu tô gravando o vídeo. Tinha que ser o gordinho, né? Aí você vai marcar? Vou marcar, que eu vou tirar. Aí, rapaziada, vai ser da hora que eu gosto de mandar um grau no apoio, né? E, querendo ou não, é top, né, pra fazer as manobras. Aí você tá sem o eixo aqui, né? Mais ou menos aqui, assim? Isso, pode ser. Deixa aqui. Aí, ó, tá marcadinho, ó. Sabe? Agora é só cortar e fazer do outro lado. O outro lado talvez vai ser mais treta por causa do disco, né, Vera? Ou não? Eu acho que ele vai ser mais fácil por causa do espaçamento maior que tem, né? É, mesmo esquema. Mesmo esquema, né? É isso aí, ó. Marcou. Vai cortar na morsa? Isso, cortar ele na morsa lá. Pode deixar no esqueminha. Bora? Aí, rapaziada. Prendeu aqui na morsa o eixo, ó. Vamos tá cortando, ó. Já vai cortar o dedo aí. Ixi. Aí, rapaziada. Cortou, ó. Alinhadinho, ó. Só se liga. Certinho, hein? Certinho, ó. Na régua. Aí nós vamos pegar esse daqui, já vai tirar a medida do outro lado já pra deixar tudo no esqueminha. Aí, ó. Certinho. Certinho, né, patrão? E aí, você vai tirar a medida... Opa! Vai tirar a medida do outro lado ou vai ver lá? Ah, o que manda, se lá der ruim, o que manda é desse lado, né? É. O tamanho pode ser o mesmo. É isso aí, fi. É, não tô conseguindo ver. É que esse lado é menor do eixo, né? Menor. Que o outro lado é da catraca, né? Não tem erro, né? Tudo calculado. Deixa cortar daqui a pouco na ervó. Aí, rapaziada, já cortou o outro aqui, ó. Já tá os dois, né? As porquinhas, ó. E aí, meu patrão? Tudo no esqueminha? Tudo certo pra dar certo, né? Tudo certo pra dar errado. Esse rolamento eu tô precisando, ó. E aí, vai dar bom? Vai. Ixi, ó, esse papo de fundo aí, ó. Cuidado aí, hein? Cuidado aí, hein? Tá gravando aqui, hein? Ficou meio estranho os caras falando os papinhos ali, né? Essa juventude de hoje em dia. Essa geração 2000 aí. E aí? Aprovado? Vamos lá, vamos ver lá se. Vamos ver, né? Vamos
Bora ver, né não? Gordinho fofinho. Ó, cuidado, hein? Vou colocar aqui, ó, só pum. Prendeu, ó. Bora ver. Tá prendendo aqui, ó, rapaziada. Já tá tomando uma surra aqui. Tá aí. Cuidado, daqui a pouco a gente tá bagaça, vai aqui. Culpa do gordinho, né? Quando o gordinho começa a falar, tá tudo errado. Mas tá torto aí, meu filho. Calma, filha, fica calma. Ixi, acabou o dia do cara. A brincadeira. Brincadeira. Deixa eu prender aqui nas voltas. Aí, rapaziada, Vera pegou as duas 17, ó. Então vai ser uma que ele vai apoiar aqui e essa daqui ele vai apertar, ó. É ruim que não tem espaço, né? Não é bom tirar a garupa, mano? Não, fica certo aqui. Só bem que você tá meio nervoso aí, né? Não, calma, tá tudo certo. Pegou aqui no auge, cachorro. Pegou no auge. Pegou no auge. Vixe, Maria. O que você me diz aí, velho? Essa mortandela que ele comeu tá meio estragada, né? Mortandela defumada? E aí, deu bom? Aí, rapaziada, ó. Agora vai fazer só o teste aqui, né? Vamos ver? Deixar aqui, ó, filmando pra vocês verem, ó. Deixa eu deixar aqui, ó, na zero, ó. Ó. Ela passa bem pertinho, mas não pega, ó. Se vocês verem, ó. Passa bem pertinho e não pega. Então ficou boa aí, ó, a distância, hein, ó. E aí, ficou top, hein, essa distância, né? Agora nós vamos colocar o apoio. Talvez ela vai bater aqui, ó. Se caso ela bater aqui, ó, dá pra dar uma amassadinha na garupa pra cá. Então, isso daí é detalhe mínimo. Aí... O Lucas tá emocionado aqui. É, rapaziada. Agora vai dar bom, filho. Se não der bom agora... Ah, bater na garupa. Calma aí. Tem que ver outro dia que já foi aqui, né? Já foi esse pra caramba aí, já. Já tá quase o apoio todo aqui já, mano. E aí, o que você me diz aí? Da garupa. Joga uma 17 aí em cima, já dá bom, pô. Pra dar distância, pra não ficar se matando. Entendeu? Aí sim. Aí. Então do outro lado é bom nós tacar também uma 15, né? Também. Porque tá muito exigente aí, meu povo. Aqui tá no, na régua, né, ó? Trampinho garantido, né? Era bom ter colocado aqui primeiro, né, ó? Garupa, né? Porque senão ela não vai ter o trampo, né? Agora vai dar bom, ó. E essa garupa aqui, mano, para dá um trampo, hein, mano, pra montar, hein? Eita, cai! Ixi, agora deu bom, hein, mano? Será? Eu acho que sim. Então, aquela vez já morre, já cai. Só aquela vez que eu quase caí. Aí, ó. Mas você precisa passar com esse cara, mano. Disparando, meu Deus. É, tá bem apertado. Sim. Ficou bom. Tá bem apertado. Ó, ele tá com a chave, né? Tem o grifo, né? Apertar com o grifo já era, né? Vamos colocar aqui 17 aqui pra ver se vai. Tem que ser uma bem fininha. Bem fininha, né? Pra dar bom, né? Adaptação é assim, rapaziada. Aí, rapaziada. Tamo aqui outro dia. Coloquei o apoio, né, mano? Preso num quadro, ó. Vocês viram, ó. Coloquei uma arruela. Coloquei uma 17 aqui, ó. E do outro lado também, ó. Só se liga, do outro lado, ó. Uma 17. E aqui ficou bem presinho, tá ligado? Peguei... Opa, já caí, filho. Peguei outro apoio também. Eu acho esse daqui mais da hora, tá ligado? Eu acho o material dele melhor, aí eu peguei esse daqui, ó. Mas é isso aí, rapaziada. Também, uma coisa que o pessoal vai perguntar, não fica 100% reto, mano, ó. Tá vendo, ó? Fica um pouquinho torto, ó. Mas pro pessoal que é perfeccionista, que não gosta, então acaba que não vai servir pra vocês. Mas pro cara que não liga pra muito detalhe, pra mim, mano, é só pra dar grau, rapaziada. E também o Vieira falou, mano, como que ficou um pouco torto esse daqui, ó. Depois, com peso aqui, ele falou que pode até acertar, mano. Então, vamos ver, né? E depois nós vamos fazer um vídeo de teste, mano. E esse daí, ó. Pra você que quer aprender, né? Colocar. E lembrando, o eixo aqui já é alongado. É o maior eixo que tem. Não tem como inventar coisa, tá ligado? Então, ficou 100%.
Então eu curti e é isso aí, rapaziada. É nóis.